Galera aqui da Brasil, e hoje nós vamos mostrar umas fidgetóis. Mas antes de tudo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, vamos lá. Primeiro já vamos começar com um bom Poppet, né, gente? Poppet, tem 4 Poppet. Esse daqui foi o que eu fiz, ó. Não é muito bom, tá? Eu fiz com caixinha de remédio, mas vocês podem botar uma capinha pra parecer legal. Mas eu fiz com capinha de remédio normal. Eu também fiz esse daqui da Coca-Cola. Você vai e volta. Vai e volta. Vai. Eu usei fita durex aqui atrás, tá, gente? E daí já temos os poppets comprados também, né, gente? Olha aqui como é que esse aqui é bom. Esse aqui vai ser mais clique, olha aqui. Faz muito clique. Você tá vendo, gente? Olha que tanto clique. Esse daqui é um colorido. A gente também tem esse daqui, tá, gente? Esse daqui é formato de coelho, ó. Não tá fazendo barulho por causa que eu tô segurando na mão, tá, gente? Ó. Já temos 4 fidgetóis. Temos também mais fidgetóis, né? Não é só esse daqui. Também temos esse daqui, que é um fidgetóis, que é esse. O flash que você pega e faz aqui, ó. Olha o olho, gente. Também temos esse daqui, que você pega e lá clicando. Eu só usei fita durex e aí ele gosta de tomar água, que é latim, que eu me esqueço o nome, gente. E também canetinha pra me pintar atrás e fita durex. Também o cubo, que também é comprado, tá, gente? Você tem que tentar arrumar. Eu nunca consegui arrumar isso daqui. Também temos o cubo infinito, que esse aqui foi o que mais demorou pra fazer, tá? Foi o que mais demorou. E sério, demorou uma hora, não sei quantos pra fazer. Ó, também temos esse daqui, que daí você desmonta tudo. Eu não vou desmontar por causa que eu não sei montar esse daqui. Eu não sei montar essa bola, não sei. Ó, esse aqui não olha pra dar. Esse daqui não é um fidget toys, tá, gente? Também temos um fidget spinner. E também temos um assim, ó. Eu vou girar esse e você vai ter que... E qual carta que vai cair pra vocês? Vocês vão ter que imitar esse daqui. Esse daqui é só pra enfeitar o negócio de fidgetóis. Gente, esses foram os meus fidgetóis. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tchau!